Thank you.
Vivemos num momento que o lugar mais importante de todos é na segurança da nossa casa. E cada pedacinho dela foi feito a partir dos agregados fornecidos pela mineração para a indústria da construção. E quando tudo isso passar, você poderá circular por estradas, viadutos, túneis, pontes e calçadas. Tudo construído com areia, brita, cimento, aço. Também produzimos o calcário, sílica, alumínio e minério de ferro, que serão a base do cimento e do concreto de construção. Juntos, esses bens minerais darão forma e composição para as estruturas das construções. Casas, prédios, hospitais, comércios. Não importa onde você esteja, uma parte de nós sempre estará com você. E se hoje não faltam materiais para a construção civil nem para a infraestrutura, é porque continuamos trabalhando. Nós somos a indústria que produz insumos para as outras indústrias. Podem contar com a mineração. IBRAM, Mineração do Brasil. Bom dia a todos e todas, bem-vindos ao IMineração, que é uma iniciativa inovadora do IBRAM e tem o propósito de posicionar o setor mineral como um impulsionador da retomada econômica do Brasil por meio de ações concretas, né? Esse nosso evento virtual conta com o patrocínio Master da Mineração Vale Verde da Vale e o patrocínio de Ouro da Anglo-América, né? Nós vamos iniciar agora o painel sobre as políticas de diversidade e inclusão na exploração mineral. Eu sou a Marina Tuarg, gerente de aquisição de talentos da Mosaic Fertilizantes. Vou moderar aqui o painel e estou contando aqui com a participação do Luiz Azevedo, presidente da BPM, o João Luiz Nogueira, CEO da Geosol, o Jones Belter, diretor de exploração mineral e tecnologia da Nex, a Jéssica Arruda, geóloga de exploração mineral do Brownfield da Nexa, e também com a Patrícia Procópio, que é founder e CEO da XR Lab do IMN Mining Brasil, e que vai dar início aqui o pontapé do nosso painel. É com você, Patrícia. Bom dia a todas e todos vocês. Começo agradecendo a oportunidade que o IBRAM nos deu de tão importante discussão. Agradeço também a presença de todos vocês. Eu quero começar aqui falando, né, dessa importância desse debate. Para mim, como presidente do IMN Mine, mas também como geóloga de 33 anos de estrada, é um marco importante para a transformação do nosso setor ter uma mesa de debate como essa. Tão bem representada, né, pelo Jones e a Jéssica da Nexa, o João Luiz da Geosol, Luiz Maurício da BPM, tendo a Marina nessa discussão. Esse é um tema que é recorrente, enquanto o Women in Mine Brasil, esse tema tem chegado para as nossas discussões. E dando um pouco desse histórico, a gente recentemente foi procurada pela Cássia, da Nexa, com uma questão interna, querendo discutir a inclusão e diversidade na exploração mineral, e conversamos e resolvemos levar essa pauta, então, para a discussão com o IBRAM,
quando conversando com o Paulo, com a Marina, o grupo de trabalho de inclusão e diversidade do IBRAM recebeu super bem. Daí surge então este debate, que espero que aproveitem, que perguntem, e que eu convoco a vocês. Vamos levar esse tema Mulheres na Exploração Mineral à frente. Contamos com todos vocês e chamo aí o Jones para falar um pouco para nós. Bom dia a todos. Primeiro, obrigado aí pelo convite para participar desse painel. Acho que é um tema extremamente relevante, questão de diversidade e inclusão em exploração mineral. Acho que é um tema que a gente tem que discutir e a participação de mulheres cada vez mais em todas as atividades. Bom, primeiro, gostaria de falar um pouquinho da pluralidade da Nexa, né? A Nexa, a pluralidade está dentro do objetivo que a gente tem de construir a mineração do futuro, né? A gente sabe que pluralidade abre as portas para um ambiente em que todos na organização, sem distinção, possam ser reconhecidos, valorizados e possam ter voz ativa e decisão, né? Cada um do seu jeito, contribuindo para a evolução da empresa, com sua visão de mundo. Visões diferentes, é sempre importante você ter diversidade. Bom, a Nexa começou esse caminho da pluralidade depois de ouvir os líderes e ouvir os colaboradores da empresa, né, analisar dados internos e avaliar pontos de melhoria. E a cada ano a gente tem avançado aí um pouco mais no sentido de sermos socialmente justos com os grupos sociais relevantes na sociedade. Então a gente vem a cada ano evoluindo e trabalhando esse tema com mais força. Em 2019, quando a gente, trabalhando no nosso processo de transformação cultural, que a gente chama de Jeito Nexa, surgiu o programa de pluralidade. E através dele nós expandimos o conceito sobre diversidade, né? Incluindo outras frentes de atuação. Criamos grupos de afinidade, formados por colaboradores, voluntários, para discutir cinco temáticas, né? Que aí incluem mulheres, multiculturalidade, com raças e etnias, os grupos de LGBTQIA+, uma sigla bem longa ainda para se falar, pessoas com deficiências e multigerações. Assim, a gente usou nossas diferenças com potencial para transformar e inovar. O nosso cinco grupos de afinidade têm como tarefa propor pensamento, estratégia e ações que garantam a execução disso, né? Ou seja, garantir que sejam, que se valorize e se fortaleça, né, uma cultura mais inclusiva dentro da organização, que garanta uma agenda ativa de cada um desses grupos, com um reporte mensal apresentando suas atividades e ações, apoiar e legitimar os processos e ampliação da representatividade, exercer poder de influência para que a pluralidade se torne uma pauta regular na organização. Não adianta você falar que tem pluralidade ou diversidade se você não tratar desse tema com frequência, né? É importante que você tenha frequência na discussão do tema com diferentes áreas. E mobilizar a participação maior, de um número maior de colaboradores interessados na temática, né? A gente tem que entender que o setor de mineração, a pluralidade ainda é um desafio, né? E a gente considera isso uma jornada que está em curso, né? Ao mesmo tempo, é um avanço necessário e urgente para uma sociedade cada vez mais exigente e moderna. Nós não podemos hoje abrir mão da pluralidade e da diversidade. Eu passo aí para a Jéssica comentar mais alguns temas que são relevantes. Obrigada, Jones. Essa introdução é bem importante, né? Quando a gente tem líderes trazendo a pauta, a gente tem uma maior aderência da causa, e isso é muito gratificante. Então, dentro do grupo de pluralidade, o Jones ele mencionou diversas frentes que nós temos, e eu vou dar um zoom na frente das mulheres, né? Que é, nós temos na Nexa o grupo Empodera, que é o grupo dedicado a essas discussões sobre os desafios e a evolução das mulheres na mineração como um todo. E dentro do Empodera, a gente tem um subgrupo dedicado à exploração mineral. Então, nesse subgrupo, ele surgiu
no ano passado, e ele é focado para discutir os desafios e os pontos mais particulares que a gente tem na exploração mineral, né? A gente tem algumas informações de que os dados de que a gente tem um baixo número de mulheres, né, trabalhando na exploração, e a gente precisa entender como a gente pode fazer, ter uma presença mais expressiva de mulheres nesse meio também. Então, dentro da Nexa, a gente já está se estruturando em dois pilares, que é o pilar cultural, onde a gente já vem traçando diagnósticos internos, entendendo o histórico, né, da sociedade como um todo, entendendo alguns vieses, né, que nós temos inconscientes, né, para a seleção de pessoas com semelhanças, as características as que já estão, e a gente também tem observado essa vontade, essa energia que o Jones comentou, dessa evolução ela acontecer de uma forma mais intensa em relação a esse tema também. Dentro do pilar estrutural, a gente tem buscado apoio, né, junto com a Women in Mining, a Patrícia, a equipe da Patrícia, a Women in Mining Brasil tem dado um suporte muito interessante para a montagem das estratégias. A Women in Mining Peru também está em contato com a gente, com as nossas operações lá no Peru. A gente já tem conquistas, né, em relação às mulheres, como aumento da licença maternidade no Peru, a legislação ela é diferente, tá, do Brasil, isso já é uma conquista do grupo. E a gente, nesse painel, né, a gente achou uma excelente oportunidade para a gente unir forças, né? Eu acho que se a gente, essa intenção de pluralidade, ela é comum a várias empresas que podem estar nos assistindo, a várias empresas associadas ao IBRAM, a gente vê isso pelo GT, né, que a Marina lidera, que a gente tem uma grande quantidade de empresas interessadas no tema. Então, se a gente unificar forças para traçar um bom diagnóstico e um bom plano de ação, eu acho que juntos a gente consegue resultados melhores e maiores, né? Então, a ideia desse painel é a gente falar um pouquinho sobre os desafios que nós temos e como a gente pode unir forças para juntos, né, como empresas que buscam a pluralidade, como a gente pode fazer isso de forma unificada. Acho que era isso. Muito obrigada pela oportunidade. Você está em mudo. Obrigada, Jéssica. Vou passar agora a palavra para o Luiz Maurício Azevedo. Está em mudo, Maurício. Obrigado, Jones. Bom dia a todos, bom dia a todas. Bom dia, Marina, Patrícia. Muito obrigado por me convidar para esse fórum. Acho que é um momento ímpar, um momento que a exploração mineral está se desenvolvendo, e eu acho que incluir esse tema dentro dessa discussão é extremamente importante. Bem, a política de diversidade, para nós, é um tema muito discutido em vários ambientes, nas escolas, nas políticas, nas ruas e também no mundo corporativo moderno. Mas, infelizmente, é uma constatação que o setor de exploração mineral despertou muito tarde para esse tema. Mas é possível já ver nas organizações, por exemplo, como a Nexa, que esses compromissos são assumidos por empresas de mineração, principalmente internacionais, mas hoje fazem parte também da realidade das empresas nacionais. A exploração mineral no Brasil agora começa a despontar e atrair. É um processo que começou muito recentemente, eu diria na década passada. E o melhor exemplo disso é a própria BPM, que foi uma organização que nasceu para lutar pelo desenvolvimento desse setor. E temos que constatar na BPM, no setor de exploração, que nós deixamos de atrair as mulheres. Elas, na verdade, ficaram dentro de um espaço que foi reservado culturalmente por nós, universidades, laboratórios, mas ela não fez parte da exploração mineral. Isso é uma realidade que nós temos que mudar. Eu acho que isso inclui não só a formação,
mas sim a criação de oportunidade nas várias etapas de organizações das empresas. Principalmente, nós precisamos desenvolver um ambiente verdadeiramente inclusivo, onde haja respeito e oportunidade para o desenvolvimento do talento e diversidade das ideias que todas esses grupos podem agregar aos que hoje praticam a exploração mineral. Um fato muito interessante quando comecei a estudar sobre o tema, que eu fui convidado, foi perceber que, na verdade, o Brasil está relegado a uma participação muito pequena nesse sentido. O Grupo Fortune anunciou em 2021 um recorde de mulheres CEOs no Brasil, em 27º lugar. Ou seja, a posição da mulher nesse espaço, mesmo num espaço onde a gente tem uma diversidade de empresas, uma diversidade de indústrias, é muito pequena. Na exploração, eu temo que esse número é muito, muito menor. Mais da metade das companhias na Bolsa de Valores oficiais do Brasil possuem pelo menos uma mulher em Esse é um número muito pequeno. Do levantamento é feito desde 2013. E deste momento para cá, a gente tem apenas 63% de crescimento. E olha o que nós conseguimos. 1% apenas. A representatividade era de apenas ascensão, e que é preocupante, é que 51% das mulheres no mundo estão menos otimistas sobre as suas perspectivas de carreira do que era antes da pandemia. Então, qual será o efeito disso no Brasil? Será que vamos regredir ainda mais? Não sabemos, mas é importante conhecer o fato e nos anteciparmos, estando alertas para evitar uma regressão deste processo de inclusão que experimentamos. Sabemos que Patrícia e suas colaboradoras do Money Mine vêm atuando incansavelmente para que a equidade de gênero no setor mineral brasileiro seja alcançada de forma responsável e sustentável. Chegou a hora da exploração mineral de ação com 8 estratégias efetivas, a prática inclusiva para oportunidades de carreiras, o ambiente de trabalho seguro do ponto de vista físico-psicológico, a habilidade de reconciliar trabalho e compromissos pessoais, sinais e símbolos de inclusão de gênero na cultura e no local de trabalho, uma indústria que é um imã de talentos, a diversidade de fornecedores, a contratação de empresas lideradas por mulheres, investimento nas mulheres presentes nas comunidades e o desenvolvimento de talentos para o futuro investindo em STEM. Já são 21 empresas signatárias do plano de ação para avanço da participação das mulheres na indústria de mineração. Lembramos aqui que somos centenas de empresas, ou seja, esse número é muito, muito pequeno. São pontos, todos que eu li aqui agora, que pode-se concluir que são inegáveis e absolutamente impossíveis de ser ignorados numa sociedade e organização moderna que pretende perdurar pelo futuro. A mineração pretende minerar os mares e o espaço, mas não abre espaço para as mulheres, e a exploração muito menos. A BPM, por considerar que a exploração mineral é um dos segmentos da mineração que deve estar envolvido na política de diversidade e inclusão social, anuncia nesse momento que, a partir deste evento, vai tornar-se uma defensora dessa campanha e vai se alinhar com a Women Mine e as demais signatárias na implementação desse plano de ação e levar isso para todos os seus associados. Assim, Patrícia, nós anunciamos aqui a nossa adesão. É essencial promover a ascensão do gênero, mas também envolver o apoio a outros grupos subrepresentados, para que a mineração seja, então, efetivamente mais inclusiva e seja mais diversa. A mineração precisa garantir higiene e segurança, minimizando os riscos de acidente de trabalho, bem como observar as normas de segurança da indústria,
que fique bem claro que a BPM defende que a questão da inclusão na mineração não se restringe só às políticas de gênero e de diversidade. A mineração precisa ser inclusiva do ponto de vista social, em termos de distribuição de sua riqueza com toda a sociedade brasileira. Precisamos trazer para o nosso convívio, de forma ampla e sem restrições, todos os segmentos da população brasileira e permitir acesso e divisão dos ganhos com a atividade mineradora, como já ocorre em outros países. Temos sido incessantemente defensores da estruturação no Brasil de um meio de acesso à mineração nacional aos mercados de capitais, facilitando a sua inclusão no financiamento da pesquisa mineral e do micro e pequeno investidor. Impensável que o cidadão comum brasileiro não tenha acesso a diversificar suas economias entre a poupança e a bolsa de valores. Sem dúvida, quanto mais inclusiva for a mineração, mais respeitada ela será. Temos que fazer da mineração um setor inclusivo socialmente, que distribui e respeita o meio ambiente e que respeite os direitos das minorias. Digo aqui, os índios, os negros, os quilombolas, e que dialogue principalmente com as comunidades, que sua função seja de contribuir para o efetivo desenvolvimento sustentável da sociedade. A mineração que nós queremos é pautada no pluralismo, sem preconceitos, buscando o desenvolvimento e harmonia social dos brasileiros. Creio que precisamos de ações positivas e inclusivas na exploração mineral, como fomentar negócios com a comunidade local e incentivar que estas atendam aos programas de inclusão e desenvolvimento de capacidades. Investir em formação de profissionais de base da comunidade para a geração de novos talentos, especialmente mulheres e minorias de cor e gênero. Pensar em mineração, além das grandes empresas e do seleto conjunto de commodities exportáveis, é um desafio para o setor mineral brasileiro, pois ele é muito maior. Temos que desenvolver programas de inclusão para as pequenas empresas familiares ou as pequenas e médias empresas, trazendo para eles a cultura de incluir também o grupo subrepresentado, evitando sua diferenciação e pautando por sua proteção, praticando, de fato, também a inclusão empresarial. Finalmente, acho que cabe lembrar que não muito menos importante que tudo isso seja acompanhado da promoção de ambiente seguro, especialmente para denúncia com tolerância zero ao desrespeito e a todo tipo de discriminação. Para concluir, gostaria de registrar que, particularmente, sou muito grato por, de forma muito natural, ter praticado uma política de inclusão na minha empresa, a FFA. Lá em 2003, quando minha sócia, minha esposa e eu iniciamos nosso negócio, com a paridade de decisões e opiniões, e desde o início praticarmos a oportunidade feminina, oportunidade de gênero, raça e religião, fomos sem dúvidas ajudados por estarmos em um grande centro e termos a oportunidade de contar com essa diversidade. O nosso desafio e o desafio da exploração é criar esta oportunidade fora desses centros, em cada local onde atuamos. E é assim que podemos fazer, identificamos em como inserir e incluir nas nossas atividades a inclusão. Muito obrigado, Patrícia, muito obrigado, Women in Mine, muito obrigado, E-Mineração. Muito obrigado, Luiz Maurício, que excelente notícia que você trouxe. E vou passar agora a palavra para o João Luiz também trazer seus comentários e depois a gente entra nas perguntas. Bom dia a todos. Bom dia, Patrícia, a todos os organizadores, os participantes, Jones, Luiz, a Jéssica, né, tão nova, já está tão engajada, e Marina pela organização. Né. É interessante que nós falamos de política da inclusão feminina na exploração mineral, e realmente, ao pesquisar, ao entender o que está acontecendo mundo afora, eu obtive uma informação muito interessante. A ONU, ela tem um programa que chama 50-50, né, 50-50, né, que é uma iniciativa global de termos um planeta 50-50 até 2030, 50% de mulheres e 50% de homens no ambiente de trabalho. Né. Ao pesquisar, entender como é que está a mineração, pegar uns dados, nós observamos o seguinte, em 2011, quer dizer, uma década atrás, esse número era em torno de 7% na
parte binária operacional chegava a 20 na administração, dava em torno de 13 alguma coisa no geral, né? A tendência desse número é que ele suba. Nós fomos observar que tem empresas, né, a Nexa, a Vale, a Anglo e várias outras mineradoras com um programa específico e muito claro para a inclusão feminina no ambiente de mineração. E nós voltamos internamente na Geosol, que é uma prestadora de serviço há décadas, né? Falei, ano passado, em 2020, e o RH nos apresentou um projeto de como fazer esta inclusão feminina na exploração mineral. Bom, na parte administrativa, na parte de laboratórios, isso é muito fácil, o número chega quase que 50-50, já estamos bem próximo, né? 38%. Aí quando vai para a exploração mineral em si, esse número cai, ele cai a 7%. Então, nos apresentaram um programa, né, para fazermos essa inclusão, né, a sondadora, vamos dizer, essa auxiliar de sondagem, a motorista, a operadora e outras atividades. Aí nós fomos estudar. Hoje, nós conseguimos observar que isso é possível, né, além de necessário. Possível, primeiro, porque as mulheres elas têm a capacidade de ser mais cuidadosa, mais detalhista, mais observadoras. E quando nós vamos observar os equipamentos, para onde a tecnologia está avançando, nós temos que aproveitar esse bonde, né, e podemos, através das características da feminina, das características das mulheres, imaginar que nós temos que juntar a parte realmente da necessidade da inclusão social, da inclusão de gênero, né, com a questão da tecnologia, que às vezes nós não damos muita atenção, mas a tecnologia ela vai ser um grande fator de celeridade para fazer com que nós possamos andar, né, com a inclusão feminina dentro do ambiente de exploração mineral, né? Hoje temos vemos equipamento nas minas, as escavadeiras, as retroescavadeiras, os grandes caminhões, eles são de uma interação, de uma facilidade tremenda, né? Porque você tem vários equipamentos que vai dar possibilidade para que as mulheres, na sua feminilidade, na sua característica própria, consigam, vou dizer, você, claro, ser muito melhor que nós homens, viu? Eu estou preocupado, porque você vai ver que essa celeridade, ela vai ocorrer de uma forma tão clara e tão notória, e nós temos que imaginar que cada empresa, dentro do seu programa, dentro da sua característica, conseguirá fazer com que caminhemos nessa direção. Nós internamente, Patrícia, Jéssica, Marina, nós criamos um programa de assondadora na Geosol, foi criado em 2020, e nós estamos iniciando esse programa em 2021, já foram selecionadas, abrimos vagas, apareceram 25 mulheres selecionadas, das 25, 16 passarão por um processo de contratação, iniciaremos com 8 vagas e colocamos um número dobrado de candidatas que iniciarão o trabalho. Para quê? Para que nós realmente possamos, né, fazer com que o programa ande de uma forma, vamos dizer assim, sem paralisação, sem problemas, sem retorno, né, sem andar para trás, né? E para isso nós contamos com o apoio da Fundação Vitor de Cash, que é a fundação que foi feita, o fundador da empresa, né, e ela nos dá esse suporte. E deixamos aberto aqui a todos também, as mineradoras, aos que estão nos ouvindo, quem quiser nos visitar, conhecer esse projeto, Jéssica, você está convidada, geóloga, Patrícia, Marina, né? Ele será inaugurado dentro de 30 dias, está finalizando o espaço onde tem uma sonda escola, tá, montada, para que nós possamos fazer esse treinamento. Vamos iniciar todo esse trabalho, mas de uma forma fundamentada. Eu penso que essa que é a forma que nós podemos colaborar, Patrícia, nesta inclusão, né? Na realidade, o que nós fazemos? Nós fazemos exploração mineral, certo? E estamos ajudando o desenvolvimento socioeconômico da humanidade de forma sustentável. Não basta temos que criar senso de propósito e comprometimento, todos os dias, todos os minutos, a todos os instantes, né? Na realidade, estamos retomando e dando celeridade a um programa que precisa de propósito, mulheres na exploração mineral. Para tal, precisamos
do envolvimento de todos os prestadores de serviço, de todas as mineradoras, de todos os órgãos públicos, das associações, instituições, como bem colocou o Luiz Maurício, faço parte também da BPM. Realmente, Luiz, nós temos que fazer um programa específico, né? Vamos, inclusive, colocar no corpo diretivo da BPM. Isso é muito importante, ter essa diversidade e criarmos, de fato, um ambiente e que esse ambiente seja célere e que esse ambiente seja realmente continuado. Eu vejo que tem tanta programa, existem programas de inclusão para PCDs, programa de inclusão para menores aprendizes. Olha, vamos aproveitar e fazer um programa de inclusão considerando a diversidade, fomentando a diversidade e realmente colocando, né, as mulheres no ambiente de trabalho. Quem é que não tem realmente uma mulher ao seu lado para fazer uma, para nos ajudar, né, para fazer uma parceria, não só, né, na vida, como também no ambiente de trabalho, né? Esse ano nós estamos aqui na empresa, estou tomando posse uma diretora, né, uma diretora do Centro de Serviços Compartilhados. Ela é uma mulher, né, e está tomando posse na direção do grupo ao qual nós fazemos parte. Então, o que eu deixaria de mensagem é que realmente precisamos retomar, dar celeridade a esse programa, interagir com os programas que existem e a mineração, de fato, fazer diferente. Vamos sair dos 13% da mulher na mineração, quando comparado com a indústria em si, que existem 44%, vamos chegar próximo à meta, que se não passar, a meta, né, que o propósito que a ONU fez, de ter um mundo 50-50, 50% mulheres, 50% homens, né? Conte conosco, estamos abertos ao debate. Muito obrigado pela oportunidade, agradeço imensamente pelo convite em nome da empresa e em nome de todos que aqui trabalham, em nome de todas as mulheres que estão na Geosol, tá bom? Muito obrigado. Obrigada, João Luiz. Nossa, quanta informação, né, Patrícia, boa que a gente está recebendo e positivas em relação às ações que as empresas estão tomando. O Luiz Maurício trouxe um dado bastante interessante, né, em relação ao crescimento do setor, né, o crescimento das empresas que estão envolvidas nesse setor, o que traz para a gente os desafios em relação à inclusão do ponto de vista de atração, de retenção, né. Eu queria aproveitar esse gancho para ouvir um pouco de vocês, tanto do Jones, né, quanto do João Luiz, enfim, como líderes, né, dessas empresas, do setor, quais os principais desafios que vocês enxergam para a inclusão feminina nas empresas hoje, dentro do que vocês têm implementado, os principais desafios que vocês têm visto, né? Posso começar por aqui? Vamos lá. Eu acho assim, eu acho que desafios sempre existem, né? A gente fala assim que a diversidade é um tema simples de se tratar, não é. Eu acho que principalmente por uma questão cultural, né? Eu acho que a gente tem que primeiro começar a admitir que nós temos problemas culturais, ou vieses culturais que já vêm desde a nossa educação, desde a nossa infância, e admitir que a nossa sociedade é machista, digamos assim, né? Primeiro você tem que começar por aí. Então, primeira coisa que você tem que tratar dentro das organizações é você mudar realmente a cultura e mudar a forma de pensar das pessoas, né? Eu costumo dizer sempre que não adianta você fazer um banheiro bonito, feminino, fazer um vestiário bonito, feminino, se a cultura não mudar, certo? Se a mulher continuar sendo tratada de uma forma diferente, ou sendo tratada de uma forma a menosprezar e de uma forma machista, você não vai conseguir ter inclusão, não vai conseguir ter diversidade na empresa, né? Então, trabalhar no pilar cultural é extremamente importante, né? Como é que a gente tem feito isso na Nexa, né? Primeiro que a gente tem envolvido a liderança nisso. Eu não estou aqui por acaso, eu estou aqui porque eu sou o sponsor do Women in Nexa, né, na Nexa, né, que é o grupo de mulheres da exploração, e eu trago junto a liderança da minha área, né, os gerentes gerais, para participar das reuniões, para a gente discutir os temas, e eu sempre abro as reuniões falando, olha, isso aqui não é
uma imposição, não é? Eu falo, isso aqui é uma necessidade, a gente tem que trazer a diversidade para dentro da empresa, porque o mundo é feito de 50% de mulheres e 50% de homens. E se você não aproveitar esse potencial de empregados ou de possíveis e potenciais empregados, não é uma atitude inteligente, né? Primeiro aspecto. Segundo aspecto é, todos têm que aprender, né? Nós temos que aprender e temos que enxergar os nossos vieses e aprender a trabalhar isso de uma forma a mudar a cultura e mudar a nós mesmos, né? Então, esse é um tema que a gente tem trabalhado bastante, sempre. E a empresa, a Nexa como um todo, a gente tem metas de contratação de mulheres, né? Não é cota, né? É meta. Se você tem um homem e uma mulher e eles têm as mesmas competências, priorizamos a contratação da mulher. Mas não é uma... Não temos cota, né? Não é isso que nós temos. E a gente tem trazido isso nas discussões da exploração mineral. Todo mês a gente tem reunião com o grupo do Women in Minex, e isso vai promovendo uma mudança cultural, né? Então, outra coisa que eu costumo dizer, né? Dentro da sua casa não tem banheiro feminino e banheiro masculino, né? Os banheiros são compartilhados e todo mundo se respeita, né? Então, a gente quer trazer para dentro da empresa o mesmo respeito que você tem dentro da sua casa para um ambiente de trabalho, seja com mulheres e seja com outros grupos de gênero e outros grupos da diversidade. Muito bom. Alguém mais quer trazer alguma coisa? Senão eu vou seguir aqui com as perguntas do público. Eu gostaria só de um ponto, realmente é a questão cultural, a questão estrutural, né? A entender realmente as necessidades da mulher no ambiente de exploração, que é um ambiente, eu estou falando mais de exploração ínvia, né? Estou pontuando mais esse lado, né? A questão estrutural e, obviamente, é verificar o que na legislação trabalhista, que às vezes necessita ser adequado dentro da corporação para que realmente seja atrativo e crie a retenção da mulher na exploração mineral, né? Vocês, acho que depois eu até, acho que vocês também, vocês têm pontos a serem colocados, as mulheres têm muito a contribuir, né? Acho que temos que ouvi-las também, né? Nessa questão, nas colocações em relação aos pontos a serem melhorados e trabalhados, mas o cultural, principalmente no ambiente que ele é de predominância masculina. Então, é trabalhar o mindset, né? Essa seria a minha colocação. Obrigado. Vou aproveitar o gancho desse seu ponto, Patrícia, que está participando da Patrícia. Tem uma pergunta aqui do público, ela pergunta justamente como que a gente vê, quais são as competências ou as qualidades das mulheres que justamente ajudam a alavancar o crescimento das organizações, do setor. Você comentou, né, agora na sua fala em relação às qualidades. Queria aproveitar o gancho para você trazer um pouquinho que qualidades, que competências são essas que você vê que de fato trazem a diferença e que trazem esse equilíbrio de gêneros, né, dos homens versus e as mulheres, porque, querendo ou não, é um equilíbrio entre as qualidades e as competências diferentes aí dos dois perfis, né? Marina, então, primeiro não posso deixar de falar dessas novidades trazidas e dessas informações, né, ações importantes que vêm sendo apresentadas e que marcam mesmo essa virada, né, de momento que a gente está, quando a Nexa traz essas ações que já estão sendo implementadas e já são reais, quando o Luiz Azevedo coloca, né, faz uma excelente análise em tudo nesse ponto e trazendo a BPM como um principal vetor aí também de disseminação, porque a gente precisa chegar nas pequenas empresas de pesquisa mineral, né, o Jones, né, colocando com a Jéssica também, como eu tinha dito antes, o João trazendo essa importância desse projeto, né, da mulher sondadora. Eu acompanhei sondagem muitos anos e isso era uma coisa inimaginável no passado e isso é super importante, né? Se ter banheiro feminino na praça,
né? Quantas gestoras, coordenadoras, hoje nós temos grandes líderes de sondagem em todas as grandes empresas, são mulheres, né? E muitas delas não têm banheiro para utilizar. Então, isso é super importante, enquanto movimento, né, trazemos então esse suporte, esse apoio, um plano de ação que traz ações. E quando a gente fala, então, né, de competências das mulheres, né, eu acho que a gente tem que avaliar sempre quais são as oportunidades e adequar perfis e perceber que não é uma coisa tão definida dessa forma, sabe? Eu acho que talvez essa seja até um mito que a gente precisa virar, sabe? Mulher é para essa atividade, homem é para essa atividade. Não necessariamente. Pessoas têm perfis diferentes, homens com perfis mais femininos, mulheres com perfis mais masculinos, e tudo bem, né? Então a gente tem que analisar, né, a pessoa e as oportunidades. Hoje a gente muitas vezes necessita de contratações intencionais, porque existe um desnível tão grande que você faz intencional, ou de gênero, ou de raça, e etc. Mas, na verdade, o que a gente busca, né, enquanto movimento, enquanto mulher, é a igualdade de oportunidade. Que a gente participe das oportunidades e que quem for melhor adequado, que tiver as melhores habilidades para aquela função, seja escolhida. Marina, eu também tenho a acrescentar a fala da Patrícia, que é justamente a gente tem trabalhado essa ideia do viés inconsciente, né? Porque a gente pensa assim, ah, uma mulher ela é mais organizada, mais cuidadosa, então o banco de dados é uma boa opção, ela pode ficar ali, né, segura no computador, mas e se essa mulher ela tem uma vontade, uma aptidão para o campo, né, para um mapeamento, que é o meu caso, né, eu gosto do campo, gosto da sondagem e eu trabalho com isso, então assim, a gente não pode pegar essa nossa ideia, né, de a mulher é frágil ou organizada ou e colocá-la numa posição. Vale desmistificar isso que a Patrícia colocou e perguntar, né, qual é o que você gosta mais, né, qual é o seu interesse, para onde você quer ir. E aí a gente traçar quais são as habilidades através do perfil da pessoa e não do gênero, né. Então, assim, é muito legal a gente conversar isso num painel com abertura para várias pessoas poderem escutar, porque até a gente, né, não é uma questão de homens sobre mulheres, homens fazem isso. Eu mesma, né, já tenho na minha equipe uma técnica de mineração e eu mesma selecionei para que ela cuidasse da organização do projeto. E ela mesma me disse, não, mas eu gosto do campo, eu quero aprender. Então, assim, não é um viés que é dos homens, é um viés da sociedade. Então, a gente precisa conversar sobre isso, se informar sobre isso, para a gente ir rompendo os nossos próprios e o da mineração em geral, em especial no caso da nossa fala aqui, da exploração mineral. Isso para todos os setores, né? O João Luiz trouxe a sondagem, né? Isso é muito, muito bom de se ver que isso está sendo trabalhado, e não ficar restrito só a geólogas ou só a pensar em liderança, nós temos técnicos de mineração, técnicos de segurança, auxiliares também de sondagem, né? Auxiliares de campo, nós podemos repensar esse nosso viés para todas as escalas, né? Isso. Eu queria comentar uma coisa. Eu acho assim, o Jones falou um ponto que eu acho que é muito importante. A gente precisa fazer uma revolução cultural. E de forma prática, eu acho que o que ele quis dizer é que a gente precisa fazer uma revolução cultural dentro das lideranças da exploração mineral. A gente não pode admitir mais que, por exemplo, o nosso gerente de exploração só contrate homens ou não contrate com liberdade de gêneros. Porque quem está perdendo, como ele mesmo comentou, eu acho que não foi tão específico, é o próprio setor. Não por estar desprezando 50% da mão de obra, mas porque está desprezando uma gama de ideias que talvez aquele grupo não está
na verdade, desenvolvendo. O que vários setores da economia perceberam é que eles gostariam de ver o mercado sob o ponto de vista das mulheres, das minorias de gênero, das minorias de religiosas. Por quê? Porque eles falavam, eu quero vender para lá. A exploração mineral tem um outro desafio. Será que a gente está exaurindo todas as oportunidades com 50%, na verdade, do gênero, com, desprezando, na verdade, a criatividade, a inventividade de outras pessoas que veem o mundo com óculos diferentes do nosso? Então, é esse o que eu acho que é o nosso desafio. É criar. E o papel de nós, como líderes aqui, talvez seja de criar dentro das nossas instituições o ambiente para que o nosso subordinado ou o nosso chefe perceba isso e inclua isso. E uma coisa que eu vejo é o seguinte, o setor mineral está tão atrasado nisso, e eu acho que a bandeira da mulher é muito importante, mas se a gente for esperar cumprir esse papel para depois ir nas minorias de gênero, nas minorias religiosas, será que o setor mineral que pretende, como eu falei aqui, fazer desenvolvimento de alta tecnologia, trabalhar nos carros elétricos, ir ao espaço minerar, será que ele não é capaz de desenvolver essa diversidade, essa inclusão para outros grupos? Eu acho assim, o momento, infelizmente, nós chegamos atrasados. Mas é o momento, eu acho, da gente cumprir e recuperar esse atraso. Isso é que é muito importante a gente discutir. Esse grupo, eu acho, tem um papel muito importante de trazer essa discussão, né? Assim, sem querer ser repetitivo aqui, eu acho que eu também sou muito na linha do que a Jéssica colocou aí, o Luiz. Acho que não é as características da mulher que faz com que você contrate mulheres ou coloque mulheres na sua equipe, mas eu acho que a forma diferente de pensar no ambiente diverso é que traz mais sucesso para a empresa, certo? A mulher pensa de uma forma diferente do homem, por questões naturais e tudo mais, e essa diferença de pensamento é que traz a riqueza e o contraponto, às vezes, algumas coisas, eu acho isso importante. Mas não é só o homem e a mulher, eu acho que tem, você ter o profissional mais maduro, mais sênior e ter um profissional bastante jovem na equipe, isso também é extremamente importante, porque pensa diferente e traz uma forma diferente de enxergar as coisas e isso faz com que as pessoas evoluam, mesmo os mais sêniores evoluam com os jovens, com as mulheres e com a diversidade, ou seja, a diversidade é extremamente positiva, porque ela faz a equipe pensar diferente e trabalhar diferente. Uma equipe que pensa 100% igual não é uma equipe boa, certo? Ela é. Então, na minha opinião, você tem que ter essa diversidade dentro das equipes e com isso é que saem boas coisas e uma produtividade melhor. E um ambiente melhor de trabalho, inclusive. Eu acho que esse é o novo olhar que a gente quer para a mineração. A gente sabe que a mineração está num momento de ressignificação. Estamos discutindo aí qual é a imagem da mineração, como transformar essa imagem perante, né, a sociedade. E eu acho que este é um dos caminhos que nós temos e que a gente precisa ver. É esse olhar diverso que o Jones ressaltou aí muito bem. Patrícia, ótimo ponto. E pegando o gancho, né, eu acho que no grupo de trabalho de diversidade e inclusão da Carta do Compromisso do IBRAM, a Jéssica participa com a gente, temos representantes aí das empresas todas. E, de fato, a gente tem discutido essa complexidade da diversidade e inclusão, então as empresas, cada uma no momento, mas com boas práticas, a gente compartilhar e pensar como setor, como que a gente consegue transformar fatores estruturais da sociedade, né, que vão ser positivos para o desenvolvimento do setor, mas também o nosso impacto como setor para a sociedade, né. E aí, a partir disso, eu queria pegar o gancho para uma pergunta que veio aqui do público, a questão do viés inconsciente, né, que foi comentado até, é algo que é fundamental, né? É o pano de fundo aí para você dar início à diversidade e inclusão de fato, né? Então, eu queria ouvir um pouquinho de vocês, acho que é interessante a gente falar um pouco
de como que a gente consegue, num setor que hoje a gente é predominantemente masculino, né, os principais desafios e boas práticas que vocês têm visto e têm feito para a gente cada vez mais quebrar isso e ter aí um ambiente atrativo para mulheres, né? Bom, eu posso começar aqui e puxar a fila, mas eu acho que a primeira coisa é abrir o diálogo, né? Você abrir esse diálogo de discussão, até reforçando o que foi dito aí. O Women in Mind, ele fala da inclusão de gênero, mas isso é porque é o nosso ponto de partida. Na verdade, a gente está buscando inclusão, né? Inclusão e diversidade em geral, e foi provado por outros movimentos no exterior que uma vez que você inicia a inclusão de gênero, você inicia um processo que vai começando na sequência já mais organicamente. Então, como você tem uma proporção de mulheres maior, você trabalha a inclusão de gênero. E enquanto movimento também, nós temos um plano de ação hoje com 8 estratégias e o plano, você pode ir no site do Win Brasil, winbrasil.org, tem uma série de materiais, você pode, quem estiver nos assistindo e quiser ser membro, participar de alguma forma e trazer isso. Tem um exemplo muito simples que é, por exemplo, o DSS. Por que não incluir nos diálogos de segurança temas como inclusão e diversidade, né? Nós temos uma série de material, inclusive, que pode ser disponibilizado. Então, essa é uma das ações e vou dar aí sequência para vocês. Eu posso continuar aqui. Eu acho assim, eu vou citar a nossa experiência aqui em Nexa, né? Eu acho que o viés, ele é inconsciente, ele é totalmente inconsciente, ele passa totalmente despercebido por você, porque você foi educado assim, você foi cresceu ouvindo brincadeiras e piadas e coisas assim, e isso fica natural, vira uma coisa que você repete como o papagaio, digamos assim, né? Então eu acho que o que a gente precisa fazer para que esses vieses sejam entendidos e eles sejam suprimidos, né? Primeiro você tem que entender e tem que aprender, né? Você tem que se dar conta que eles existem, né? Então, e para isso você precisa investir tempo nisso, né? E investir esse tempo não é perder tempo, é investir tempo mesmo, porque isso traz um ambiente melhor de trabalho, né? Então, a gente tem feito isso na Nexa, com o grupo aí de Women in Minex, né? Então, traz toda a equipe, traz todos os homens, todas as mulheres, né? E aí a gente fala assim, vamos falar sobre vieses, né? E aí pega aquelas frases chavões assim, que existem, né, de mulheres, de assédio e tudo mais, coisas assim, e começa a colocar aquilo. E é interessante, o pessoal montou umas reuniões onde as mulheres ou a equipe pega os homens para ler as frases que estão ali, coisas assim. Né? Então isso, aí começa a entrar isso na cabeça das pessoas, né, fala assim, puta, e aí que é, faz-se uma explicação, uma pequena explicação daquilo e tudo mais, coisa assim. Isso é extremamente instrutivo, né? Porque a pessoa passa a pensar sobre aquilo que ela, porventura, falava no passado e coisas assim, certo? Então, a forma de você evitar vieses é, primeiro, você aprender o que são os vieses e o que isso causa e o impacto que isso tem, né? E discutir isso com a equipe. Eu acho que se você tiver um ambiente de abertura para discussão disso, que é o que eu falo nas reuniões, vamos aprender um pouco mais hoje aqui a trabalhar o tema diversidade, certo? Se a gente não aprender, a gente vai continuar achando que a gente sabe tudo sobre diversidade e que a gente faz bem o tema pluralidade ou diversidade. Então, na realidade, a gente precisa investir tempo, trazer o tema para a mesa e colocar ele na mesa e discutir. Eu acho que isso tem um bom aprendizado na equipe e a equipe começa a mudar com isso, certo? De uma forma natural. Obrigada, Jones. Eu queria comentar isso. Eu acho que é muito importante tudo que foi falado. Mas nós estamos num momento de que, como isso está, como a gente já falou, já é muito cultural, a consciência ela é muito homeopática. A sociedade tem uma necessidade. Então, o que eu percebo numa pequena organização como a minha, num ambiente
bem diversos, como eu comentei aqui, que a gente criou dentro da empresa, apesar de tudo isso, a gente tem viés e a gente tinha muito viés. E o que de fato solucionou isso? Denúncia. É intolerância ao viés, intolerância à prática. E para mostrar desde cima que a gente não concorda com isso, né? Que isso a gente entende, que isso existe na sociedade, mas aqui dentro da nossa organização a gente vai combater. E isso a gente percebeu que é um processo. Acontecem as denúncias, porque as pessoas são incomodadas. Às vezes não tem nem o real significado, mas o problema é o incômodo, né? É o importúnio, esse é o problema. E aí a gente percebeu que com a desmistificação e a denúncia, essa coisa se resolveu. Então a gente já tem muito tempo que a gente não tem isso. Então uma das coisas que eu acho que deve ser encorajada e que existe pouco no Brasil são esses canais de denúncia. Gente, vamos ver, ontem a Coca-Cola perdeu 2% porque alguém não teve a sensibilidade de botar água na mesa do Cristiano Ronaldo. Olha o sinal que está dizendo isso aí. Isso impacta da nossa vida. Se a gente não combater o viés, se a gente não combater, na verdade, esse pensamento, isso vai afetar nosso negócio. Não tenho dúvida nenhuma. Então, é uma questão de pluralidade necessária para a nossa própria sobrevivência como organização saudável. Obrigada, Luiz. Se possível, eu gostaria de uma fala de um minuto. Possível? Bem rapidinho, acho que o tema é bem importante. É interessante a questão que nós estamos falando, nós estamos falando realmente do viés inconsciente. O Jones pontuou isso muito bem. E olha que exemplo notório. Eu fiz uma reunião na semana, né, no mês passado, quando criou-se o programa, e reuni com o RH. RH geralmente são compostos mais por mulheres. Tinha eu e mais um, que não era mulher, de 6 pessoas. Né? Eu virei assim e falei, por que não contratamos mulheres na sondagem? Só na área administrativa. Né? Então, realmente, trabalhar esse viés, mas esse viés começa na porta de entrada. Esse viés ele é cultural, mas ele é cultural tanto nosso, do lado masculino, quanto do lado feminino. Então, isso é que eu acho que nós temos que trabalhar e fazer com que realmente dê uma celeridade a esse processo. Ele é notório. E o outro ponto, canal de denúncia, que esse canal nós criamos um canal, ele tem uma, vamos dizer assim, um rastro de pólvora. Acontece um problema, esse problema ele é tratado e você vê o reflexo disso de imediato. Hoje em dia é muito importante tratar essa questão também, essas questões, e não acharmos que elas não existem, que elas devem ser deixadas de lado. Não, elas devem ser trazidas à tona dentro de uma política clara e com uma resposta, vamos dizer assim, dentro da legalidade. Né? É essa a minha fala final e muito obrigado. Muito bom ponto, João. Obrigada. Bom, pessoal, a gente está chegando aqui no término do nosso painel. Quero agradecer a participação de todos. E para encerrar, vou passar rapidamente a palavra para a Patrícia fazer um convite a todo mundo que está nos ouvindo. Obrigada. Obrigada, muito feliz com a oportunidade desse debate, de ver essa discussão chegando a esse nível, ver a intenção, né, de darmos continuidade a esse tema, a essa pauta que é tão relevante para a humanidade e principalmente para a mineração. Então, o nosso convite é o seguinte: estamos começando agora o projeto Mulheres na Exploração Mineral. Então, quem tiver interessado, faça parte, nos procure enquanto Women in Mine Brasil, no IMBrasil, procure o grupo de trabalho de inclusão e diversidade do IBRAM, através da Marina, e vamos fazer parte desse projeto. Precisamos fazer essa transformação, precisamos ter a participação das empresas mineradoras, precisamos dos fornecedores e precisamos de você que nos ouve, homens e mulheres, que estejam comprometidos com essa transformação. Vamos transformar o setor, vamos transformar a nossa indústria mineral. Então é isso, eu agradeço desde já. E fica o convite. Quem quiser procurar também, vai no site do IMBrasil, que a gente pode conversar e dar continuidade a esse projeto.
minerais mais valiosos da Terra. O ouro é essencial para a nossa sociedade. Presente desde a antiguidade, deu origem às primeiras moedas e ainda é usado como segurança financeira pelos países. Sua utilização na arquitetura é uma das mais conhecidas, assim como na moda e no design. Porém, sua utilização é muito mais ampla. Bom condutor de eletricidade está nos chips e processadores de TVs, celulares, computadores e equipamentos médicos. Excelente refletor está nos satélites artificiais e como catalisador na indústria automotiva. Sua capacidade precisa permite cirurgias vasculares e visualização no microscópio eletrônico de varredura. Se hoje não falta ouro para os equipamentos eletrônicos, nem para suas outras inúmeras finalidades, é porque continuamos trabalhando. O ouro, como os outros minerais, faz parte de uma indústria essencial. Nós somos a indústria que produz insumos para as outras indústrias. Podem contar com a mineração. Vivemos num momento que o lugar mais importante de todos é na segurança da nossa casa. E cada pedacinho dela foi feito a partir dos agregados fornecidos pela mineração para a indústria da construção. E quando tudo isso passar, você poderá circular por estradas, viadutos, túneis, pontes e calçadas. Tudo construído com areia, brita, cimento, aço. Também produzimos o calcário, sílica, alumínio e minério de ferro, que serão a base do cimento e do concreto de construção. Juntos, esses bens minerais darão forma e composição para as estruturas das construções. Casas, prédios, hospitais, comércios. Não importa onde você esteja, uma parte de nós sempre estará com você. E se hoje não faltam materiais para a construção civil nem para a infraestrutura, é porque continuamos trabalhando. Nós somos a indústria que produz insumos para as outras indústrias. Podem contar com a mineração. IBRAM, Mineração do Brasil. Tudo que é essencial não pode faltar nesse momento de pandemia. Pães, frutas, legumes, hortaliças e os inúmeros produtos da indústria alimentícia. O Brasil é o maior exportador de alimentos do mundo. Mas para que o país continue produzindo para a sua mesa, somos imprescindíveis. Seja para adubar, corrigir ou fertilizar o solo, estamos sempre presentes. O nitrogênio, o fósforo, o potássio e o calcário são minerais essenciais para o agronegócio. E se hoje não falta alimento durante a pandemia, é porque nós continuamos trabalhando junto aos demais setores. Nós somos a indústria que produz insumos para as outras indústrias. Podem contar com a mineração. A mineração surgiu quando não tinha país ainda. Há milhares de anos, o ser humano sempre teve uma relação com a mineração para se organizar como uma sociedade, para criar cidades, para criar tudo. Foi graças à mineração que foi possível, por exemplo, colonizar o interior do Brasil, né? Ou seja, a história do Brasil, ela também tem um papel muito importante graças ao ouro, graças à descoberta dos metais preciosos, das pedras preciosas que foram encontradas no interior do Brasil. Voltar lá atrás e relembrar lá dos reinos, né? Vegetal, animal e mineral, certo? O minério é aquele mineral
que está lá presente na natureza e a gente consegue ir lá e recuperá-lo, né, tecnicamente e economicamente. Exemplos de materiais ferrosos, né, você tem o minério de ferro, o cobre, são materiais ferrosos. Os não ferrosos, a gente tem o ouro, a prata, são outros minerais que têm características químicas e físicas distintas. O dinheiro do minério ajuda o Brasil? Qualquer e toda atividade econômica ajuda o nosso país, né? E na mineração não é diferente, né? A mineração paga uma série de impostos. Geralmente a mineração acontece em lugares muito distantes, em cidades que não têm muito desenvolvimento, muita opção de trabalho para as pessoas. Então, quando a mineração chega, ela gera muito emprego, muita gente vai trabalhar lá. A gente tem, por exemplo, atrás de vocês alguns objetos que advêm da mineração. Os locais que a gente mora hoje vêm da mineração, né? De materiais para construção civil vêm da extração da mineração. Materiais para produção de carros vêm da mineração. Todo conforto e evolução que a gente tem hoje, tecnologia, vem da mineração. Por exemplo, hoje utiliza-se quartzo para células fotovoltaicas que vão produzir energia elétrica através da energia solar. Que efeitos a mineração causa na natureza? O que você faz para preservar os rios e as nascentes? Em sua opinião, por que é tão importante cuidar do meio ambiente? Como os mineradores aproveitam a água nas áreas de minerações? Qual a maior dificuldade em proteger os rios? A mineração acaba com a água? A mineração, ela causa efeitos na natureza também como nós, seres humanos, né? Os nossos descartes, os nossos resíduos dentro da nossa casa. Assim também é na mineração. Se a gente não cuidar, bem cuidado, nós podemos causar vários efeitos na natureza. Mas quando nós usamos técnicas para minimizar esses impactos, então nós temos muitos ganhos na mineração. Cuidar do meio ambiente é muito importante, porque é simplesmente a nossa casa. Sabe, o cuidado do meio ambiente é você ter a qualidade do ar, a qualidade da água, né, o ar que você respira, a água que você toma, né, isso chama a qualidade ambiental, que está diretamente ligada à nossa qualidade de vida. A mineração surgiu em que país? Qual é a história da mineração? Quais são os benefícios da mineração? Eu queria saber qual a diferença entre minério e mineral. O minerador tem certa quantidade de pedras que ele tem que achar por dia? O que são ferrosos e não ferrosos? O trabalhador, ele tem que fazer algum curso para mexer com o minério? Na hora de avaliar um minério, o que não pode faltar? Depois que acaba a mineração, o que acontece com a mina? Qual a melhor forma de extrair um minério? De onde que sai o minério? Da mina. E vai para onde? Beneficiamento. E do beneficiamento, ele é embarcado através de quê? Trem. Ó, colocar o trem aqui, ó. Alegria. É o trem da alegria. Depois do trem da alegria vai pra? Siderurgia. E depois da siderurgia vai pra? Nossas casas. Nossas casas. Isso aí. Parabéns, ó. Parabéns. Equipe tá afiada. Quem gosta de celular? Eu. O celular vem da onde? Da couve ou do alface? Do alface. Vem da onde? Né? Então, se a gente souber que dentro daquela mineradora está fabricando o celular que a gente tanto quer, né? Ele tem a matéria-prima base que vai sair ali do nosso celular, então eu quero ir lá conhecer. Por que que eu vou querer conhecer só a fábrica do celular? Eu não posso conhecer lá a matéria-prima dele? Já pensou o que que acontece com o mundo se a gente não tiver celular mais? Ah, isso é melhor. Anos da Terra, um aglomerado de bactérias que soltava o oxigênio se formou em um mineral. Que mineral é esse? Incrível como as coisas mudam, né? Pensa no bicho preguiça, aquele animal pacato e na dele. Quem diria que ele ia se tornar uma celebridade da internet? É, o mundo dá voltas. O bicho preguiça muda, o telefone muda, o carro muda.
os penteados mudam, a sociedade muda. Isso inclui eu, você, o meu avô e a sua tia, que ficou viúva e agora usa o mesmo aplicativo de paquera que você. Até a mineração muda sem parar. E olha que a mineração tá aí desde que minha avó era criança e ouvia historinha pra dormir. Já pensou nisso? Imagina os três porquinhos sem a mineração. Coitados. E os sete anões? Desempregados. Mas hoje não tem mais esse lance de picareta e marreta, não. Isso já era. Agora é papo de filme de ficção científica. A coisa não para de evoluir. A mineração ajudou a mudar o mundo e teve que se reinventar. Mas espera aí, você acha que tem que acabar a mineração? Opa, cadê a cadeira? E o celular? O carro, o ônibus, a bike? Já era. Volta andando pra casa. Aliás, que casa? Tá perdido, amigo. Largado e pelado na vida. Vamos combinar, né? A mineração tá aí desde o tempo do homem das cavernas. Imagina mandar um zap sem o minério que faz o seu celular. Que dureza. A questão não é parar com a mineração, mas evoluir. É fazer melhor, pra fazer mais e sempre.